Isso aí, diretor. Estamos voltando. O CFW está voltando. Olha que clima maravilhoso. O clima está maravilhoso, né? O clima está bem agradável. Todo mundo gravando vídeo de retorno e tudo mais. Não está, diretor? Não está um clima agradável? Não, diretor. Não está um clima agradável, diretor. Quer saber o porquê? E nós? E eu? Tenho feito meu trabalho há 3 anos contando histórias aqui no CFW Origins e não tenho um videozinho. Eu não tenho vídeo de retorno. Ninguém falou nada do Origins. Por quê? Contamos as melhores histórias sempre e nada. Aposto que só o Scott Owen lembrou de mim. Lembrou que eu existo. Mas isso não vai ficar assim. Quer saber por quê? Se as pessoas podem fazer vídeo de retorno, nós também vamos fazer um vídeo de retorno. É isso aí. E digo mais, está começando mais um CFW Origins, o primeiro de 2022. Roda a vinheta! Senhoras e senhores, eu sou o Biancarelli e sejam muito bem-vindos ao primeiro episódio do CFW Origins de 2022. Calma! Mas a temporada nem começou, por que você está fazendo vídeo de curiosidades? Vai trazer curiosidades do passado? Vai trazer do presente, do futuro? O que, que você vai falar, Urão? Calma! Calma, senhoras e senhores, eu vou trazer alguns fatos e alguns números aqui para já aquecer vocês para a nova era que está chegando aqui na CFW, nova temporada. Mas antes, muita atenção, tem recadinho especial da Crazy Geek Store! Crazy Geek Store, a melhor loja de artigos de luta livre do Brasil. Você pode ter a sua camiseta da CFW ou de qualquer outra promoção nacional ou internacional bem aqui. Então não perde tempo, vai lá, entre no Instagram, pire com as ofertas e saia com a sua camiseta. Inclusive a minha do Rei Mistério já está chegando e logo mais mostrarei a vocês. Dito isso, então vamos para alguns fatos agora. Começaremos já com um fato curioso. Você sabia que desde 2015... o primeiro evento do ano da CFW não contava com 2 campeões inéditos? Pois é, a última vez que isso aconteceu foi lá no Letters from the Glory de 2015, onde Pesadelo fez o seu cash-in duplo e se tornou campeão extremo ou máximo. Esse ano temos Kells e Tennessee como campeões, como podemos dizer assim, novos na temporada. Não teve nenhum campeão que estendeu seu reinado de uma virada do ano para outra. Então, senhoras e senhores, podemos dizer sim que estamos vivendo um marco, pois essa situação é bastante inédita na empresa. E falando nos campeões, o campeão máximo do Tennessee tem exatos 203 dias como campeão, até o fechamento desse vídeo, e o Kells também. Essa é mais uma situação inédita na CFW. Inclusive, com esses 203 dias de reinado, o Kells já entra no top 5 de reinados mais longos da história dos campeões extremos da CFW, e o Tennessee dos máximo. Exatamente, eles já estão na história com os seus 203 dias até o fechamento desse vídeo. A pergunta é, será que eles conseguirão bater os quase 400 dias do reinado máximo de Big Black? Ou os 627 de Angel Blake com título extremo? O que, que você acha? Deixa aqui nos comentários. E para encerrar as curiosidades, eu tenho uma curiosidade bem especial para você. Você mesmo. Você aí sabia que você pode se tornar um lutador da CFW? Como assim? Calma, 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 deixa eu explicar. Aqui na descrição tem um link que você pode acessar e saber todas as informações das aulas de luta livre que você pode tomar com os lutadores da CFW. Aulas 100% regulamentadas com profissionais da educação física para melhor atender e te ensinar a ser
o melhor lutador do Brasil. Você pode entrar para a CFW, entrar para a história e quem sabe eu não estarei aqui fazendo um vídeo sobre você. Então não perde tempo, acesse o link e vem ser um lutador da CFW. Então é isso, meus caros batutas, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse é um vídeo rapidinho, eu estarei aparecendo aqui sazonalmente, dando algumas curiosidades e contando algumas histórias da CFW para você, coisa rapidinha. Fiquem tranquilos, a CFW finalmente está de volta e eu estou muito feliz de estar falando com vocês. Não se esqueçam, Crazy Geek Store, acesse, veja os produtos, compre, se surpreenda com os nossos serviços e não se esqueça também, se quiser ser um lutador da CFW, segue o link aqui embaixo. Eu vou ficando por aqui e estamos de volta para mais um CFW Origins, mais uma temporada da CFW. Um beijo do careca e até a próxima. Viu só? É desse jeito que faz. Chorem. Eu sim tenho carisma. Esses lutadores precisam aprender muito. Mas sério, eu tô meio inseguro. O vídeo foi bom?